você diz que eu te desvio. Também diz que eu sou um bruto e me chama de vadio. Você diz que eu te desprezo, que eu me comporto muito mal. Aí do céu? Parece que só rola clima entre a gente quando tem água no meio, né? Você não tem medo de mim. Você não tem medo de mim. Você tem medo do amor que você guarda para mim. Você não tem medo de mim. Você não tem medo de mim. Você tem medo de você. Você tem medo de querer. Você diz que eu sou demente, que eu não tenho salvação. Você diz que eu simplesmente sou carente de razão. Você diz que eu te vejo. Tava ruim? Que no teatro não tem sonho. Para mim não tem papel. Você não tem medo de mim. Pior que não. O que você falou? Nada. Você tem medo do amor que você guarda para. Sabia. Ela sabia o quê? Queria me beijar pra contar pra todo mundo. Claro que não. Vista, seu riquezinho idiota. Ué, eu tô feliz, qual o problema? Se alguém souber desse beijo ridículo, eu juro. Eu já sei. Você me mata. Sai da frente. Peraí, eu quero falar com você. Não tem nada pra falar. Claro que tem. Me amar. Doida. Vou tocar. Eu já disse e repito, eu não quero ver você andando mais com essa gentalha, entendeu? Gentalha, pai. Eu pago caro pra você ter um futuro decente. E nele, esse bando de desocupados não tem lugar. E encontrar o Diego. Isso é fácil. Diego! Diego! Caraca, Diego. Diego, acorda. Diego! Diego! Diego, acorda! Diego! Que susto. Você é linda, sabia? Você é muito idiota, sabia? Nosso beijo, ele não sai da minha cabeça. Chega de confusão, vai. O Pedro precisa de ajuda. Mas eu vem. Tô... Quem não precisa? Dá. E quem não precisa? Você precisa de um rumo, isso sim. Eu preciso de amor, ajuda e compreensão. Odeio aturar a gente assim. Mas a gente é assim que precisa de gente assim. O Pedro precisa de ajuda, vem. Vambora. Eu também vambora, preciso. Vambora. Eu também preciso. Meu paletó. Vem, Diego. Mas eu também preciso de ajuda, Roberto. Eu quero amor. Chega. Eu preciso de ajuda. Ô, Roberta, o Pedro acabou de me mandar uma mensagem que a gente devia falar com o vice... Tá maluca? Ele bebeu. A essa hora? É, toda hora é hora de ser feliz. Você tava falando o quê? Eu tava falando que o Pedro, né? O Pedro mandou uma mensagem pra ela, mandou pra mim também. Ai, você bebeu pra comemorar. Não, ele bebeu porque o pai dele tá aí no colégio. Ah, tá. Tá, mas bora ajudar o Pedro, vamos. Não tem como, não. Não tem como? Meu pai me proibiu de andar com vocês. Imagina se meu pai me manda parar de ser amiga de vocês. Imagina se minha mãe manda alguma coisa. Mas do jeito que o Diego é bem capaz de ele obedecer. É, mas até a página 2, né, Diego? Diego? Diego! Ele tá de onda, né? Diego! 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 Diego, acorda! Diego! Caraca! Diego! Diego! Diego, pelo amor de Deus, abre os olhos, Diego. Anda, cara, acorda. Roberto, eu vou chamar alguém. Alguém quem, cara pálida? Eu não sei, o Jonas, não, Arthur, nem pensar, o Pedro. Não, o Pedro não tá na escola, lembra? A Tereza. Não, deixa a Tereza fora disso. Já sei, Vicente. Tá. Chama o Vicente, mas vai no de chave pra ninguém te ver. Que de chave, Roberta? Escondida, coisa linda. Ah, eu não sou obrigada a saber suas gírias, não. A gente tem que ajudar o Diego, vai.
Será que ele vai acordar? Para de falar besteira e faz alguma coisa. Tá, tá, anda tá, logo, tá. Vai. Diego, acorda, Diego. Diego. Vai, Diego, acorda. Diego, pô. Diego. Diego, vai, acorda. Acorda. Se você acordar, eu juro que eu nunca mais digo que eu te mato. Vai. Eu digo a verdade sobre o beijo. Eu digo que foi ótimo. Porque foi mesmo. Eu digo que você tá mexendo comigo. Faz muito tempo que isso não me acontece. Anda. Acorda ou eu te mato! Desculpa, escapou. Diego, anda. Acorda. Abre o olho, né? Olha pra mim. Você diz que eu te desvio. Diego. Também diz que eu sou um bruto. E me chama de vadio.